Olá, meu nome é Walter Hermann. Eu sou um arquiteto do aprendizado e diretor do Instituto de Desenvolvimento do Potencial Humano. Eu atuo na área de educação e de desenvolvimento do potencial humano. Eu sou um designer de projetos educacionais. E o meu principal trabalho é na área do desenvolvimento de competências. Meus clientes frequentemente se surpreendem com o trabalho que nós apresentamos no IDPH. E muitas vezes eles me perguntam: "Mas Walter, de onde vem toda essa energia? De onde vem essa criatividade, essa capacidade de inovar e de apresentar coisas novas?" Então aqui eu tenho uma grande satisfação de apresentar uma das mais importantes fontes do meu trabalho. É o trabalho de Bradford Kinney, um PhD americano que, tendo a oportunidade de estudar várias culturas ancestrais, culturas de cura, culturas tradicionais, traz para nós, para o Ocidente, numa linguagem extremamente consistente e com um método científico muito bem baseado, traz para nós a possibilidade de nós termos acesso a uma cultura sem tempo, uma cultura ancestral que permeia a vida de todos nós, que está registrado nas nossas células. Eu sempre digo que o xamanismo nunca foi o meu caminho. No entanto, o trabalho do Bradford Kinney teve a profundidade e a forma que me trouxe uma verdadeira paixão por entrar nesse caminho. Muitas vezes, alguns dos meus clientes, quando conhecem o trabalho de Brad Kinney, se assustam por ele ser muito cru, por ele ser muito nu, por ele parecer muito primitivo. É de fato um caminho de descondicionamento, extremamente indicado para aquelas pessoas que já estão cheias de conhecimento e já descobriram que o conhecimento não as fazem se sentir melhor. Elas estão frequentemente intoxicadas de informações, mas muitas vezes percebem que isso não traz a cura. O trabalho de Kinney, para mim, ele me faz lembrar frequentemente uma história tradicional zen. Certa vez um discípulo caminhava com o seu mestre, um jovem discípulo, e se aproximando da porta do templo, num mosteiro zen, ele para e começa a olhar de uma forma um pouco assustada aquelas grandes estátuas que ficam ao lado da porta de entrada dos templos. E ainda um pouco aturdido, ele vira para o seu mestre e pergunta: "Mas mestre, por que que na porta dos nossos templos, que é um lugar onde se cultiva a virtude, a verdade, o discernimento, o conhecimento e a sabedoria, por que que exatamente na entrada do templo estão essas figuras tão assustadoras, quanto esses dragões, tigres, esses cachorros?" Caso você já tenha visto alguma dessas esculturas chinesas, deve ter tido a impressão de que eles muitas vezes parecem muito ferozes. O mestre muito serenamente se volta para o discípulo e diz para ele: "Eles são os nossos guardiães. Eles estão aí com uma finalidade muito importante. Eles servem para assustar e espantar aquelas pessoas que ainda se preocupam apenas com as aparências." Quando eu penso no trabalho de Bradford Kinney, é essa a principal metáfora que me ocorre. Porque por trás de um desformalismo ou de uma falta de formalismo, conforme nós conhecemos
na cultura racionalista ocidental. Por trás disso, existe um caminho direto para a percepção da nossa essência, um caminho para o coração. Então eu costumo acreditar que não é um caminho para todas as pessoas, é um caminho para aquelas que buscam espaço interior, que buscam respirar espiritualmente falando. E é com essa certeza de que ele é um dos meus mais importantes mestres que eu tenho a satisfação e que eu tenho o privilégio de aqui no Brasil contribuir para a difusão do trabalho de Bradford Kinney. Eu recomendo fortemente, do fundo do meu coração.